em uma gaveta há 24 canetas. Sublinhei. Aí, ó. Sendo que um sexto delas verdes. Então sublinhei também. Um sexto verdes. Três oitavos vermelhos. Sublinhei aqui o três oitavos, marcam lá vermelho. Oitavos vermelhos. E as demais, perdão, azuis. Tá ali. Show de bola. O número de canetas azuis que há nessa gaveta, pessoal, questãozinha batida da Vunesp, pô, né, Renato? Tava no premonição. Tava no premonição. Com certeza tava lá. Tava no premonição. A prova toda tava na premonição. Questãozinha batida, né? Da Vunesp. Com certeza ia estar na prova. Então vamos lá. Primeira coisa que o guerreiro tem que fazer é o total de gavetas, não é isso, Renato? Exatamente. 24. Presta atenção nisso. Separa esse total. Vamos lá. Verdes. Primeiro caso, verdes. O que, que acontece aí para achar as verdes? Um sexto de 24. Um sexto de alguma coisa, sem trocar ideia, é a mesma coisa que dividir por quanto? Por 6. Só seis. Dividir por 6. Então, 24 dividido por 6 vai dar quanto? 4. Então, eu tenho 4 canetas verdes. Verdes. Só que tem verde, vermelho e azul, não é isso? Isso aí. Então, vermelha. Tem como a gente achar as vermelhas? Tem. Por quê? Porque ele falou que são 3 oitavos. Vermelhas. 3 oitavos de quanto? De 24. De dado? Multiplicou, filhão. Delícia. Então é 3 oitavos de, ó. De dado? Multiplicou, então, às vezes. 3 oitavos de quanto? De 24. Só multiplicar. Quem não tem nada embaixo, coloca o quê, Renan? 1. 1. Quem não tem nada embaixo, coloca 1. Vai lá, tá doido pra cortar isso aí. Vamos lá, ó. Aqui, ó. Já dá pra cortar o de si, ó. 24. Fica me olhando com essa carinha de pidão. Marcão, deixa pra mim. Pô, peraí, cara. 3 vezes 9. 3 vezes 3, 9, né? 3 vezes 3, 9. Ele simplificou aqui, ó. Né? 24 por 8. Você poderia ter feito, né, Marcão? 24 vezes 3, dividido por 8, também daria. Tá? Multiplica por 3 e divide por 8. Vai dar a mesma coisa. Vamos que vamos. E agora, ó, tô no cantinho da maldade. Ó, meu cantinho, viu? Agora é o quê? O azul, né? Azuis. Vamos lá. Seria o quê os azuis, Renato? O total menos as verdes e as vermelhas. Então morreu. Vai ser 24 menos 13. Da onde veio esse 13? Finaliza aí, Ana. O 13 é a soma do 4 com o 9, né? Exatamente. Que tu precisa excluir. Daí. Então, 24 menos 13 bate quanto? Fala aí, Marcão. 11. 11, gabarito, letra A. Já é love you. Pronto.